Cerca de 100 trabalhadores dos hospitais de Vila Franca de Xira, Amadora, Sintra e Louros juntaram-se esta quinta-feira em frente ao Ministério da Saúde para reivindicar a aplicação de um contrato coletivo de trabalho, dizendo que é preciso investimento no SNS. Nós queremos os mesmos direitos que os enfermeiros das restantes instituições EPS. Desde logo as 35 horas, a possibilidade de trabalhar em 35 horas no Hospital de Vila Franca e Louros, e ainda o direito à progressão que já adquirimos depois daquela luta que temos estado a desenvolver e que adquirimos o direito à progressão, mas estes enfermeiros ainda não têm. Neste momento estão a ser oferecidos contratos nestes hospitais com o salário base de qualquer outra instituição a trabalhar a 40 horas. Ora, se nas outras instituições trabalham a 35, é muito difícil captar e está-se a ver muita carência de profissionais. E isto é uma forma também de os atrair, é uma forma também de promover e de defender o serviço público com a importância do Serviço Nacional de Saúde. Estão alguns há anos à espera da aplicação de um acordo coletivo de trabalho que o Ministério teima em não assinar, pondo em pé de igualdade estes trabalhadores com todos os outros trabalhadores dos hospitais EPE do país. Trazem para a rua e exigem às empresas e ao governo aquilo que é seu por direito, que é ter uma vida digna, acabar com esta redução do seu poder de compra brutal, que significa a inflação e os custos gerais, muitos deles que nem cabem nos valores que são apontados para a inflação, como é o caso da habitação, em que os trabalhadores, os reformados e pensionistas estão a empobrecer, a ver acentuadas as desigualdades, e em que é obrigatório e necessário e urgente o aumento geral dos salários de todos os trabalhadores, a dinamização efetiva da contratação coletiva, da negociação das reivindicações dos trabalhadores, respondendo a esta situação de degradação das condições de vida e de trabalho que temos no nosso país. Estão previstas manifestações em várias cidades do país, num dia de luta que abrange público e privado, com greves em vários serviços públicos e diferentes setores da economia.